Pegar daqui para dar mais a visão melhor. Vamos lá. Mas tudo aqui. Meu agreste é tão bonito quando a chuva cai no chão, o barulho da cascata ecoa lá no grudão, os campos ficam floridos, joga a semente no chão. Vou esperar a colheita do milho e do feijão, mas quando amanhece o dia aqui no meu pé de terra, um galo no Aquele liga, irmão. É massa. Não, até logo.